Olá pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo ao nosso canal, o canal Alticia Dias. Meu nome é Fernandes Dias. Se você não é inscrito, peço para você se inscrever no nosso canal, deixar o seu like, o seu joinha também, bastante importante no nosso canal. Nosso canal tem bastante dica, tem macete, tem sugestão nossa, tem opinião, mas no vídeo de hoje, passo a passo, quero mostrar para vocês como identificar um defeito, um barulho na suspensão da Ford Ranger, tá? Vamos fazer um passo a passo, pessoal. O cliente chega, né? Vamos colocar que você está assistindo esse vídeo, é o proprietário dessa Ranger, e aparece um barulho, e você não faz nem ideia, né? Ou dá uma pesquisada lá e tem algumas noções que pode ser. Chega para o profissional, pede para ele identificar esse barulho. Passo a passo nesse vídeo, quero mostrar para vocês como nós, né, nosso procedimento aqui, o canal Alticia Dias, Fernandes Dias, faz para matar a pau, identificar certinho, né, sem muito a volta e mais incisivo, mais preciso de alguns defeitos, como é o caso de alguns defeitos de injeção que a gente tem postado no nosso canal aí, a gente é bem incisivo. Então a gente usa alguns recursos aí, alguns macetes, vou mostrar nesse vídeo. Ford Ranger veio para nós, barulho na suspensão. Como é que eu faço para identificar? Primeiramente vou dar uma volta, identificar o barulho, e posteriormente, o que eu vou tentar fazer nesse vídeo? Uma dica legal para vocês, curta o vídeo até o final que vocês vão ver. Vou colocar um microfone próximo de onde nós estamos ouvindo o barulho. É verdade, pessoal, vem comigo no vídeo. Vamos colocar o microfone. Primeiro vamos dar uma volta com esse carro e mostrar para vocês, é uma Ford Ranger, ó. Apesar da correria aqui, mas é uma Ford Ranger, e ela veio para nós aí, e tem esse barulho na suspensão. Vamos dar uma volta comigo, para a gente ver o barulho por dentro, como que é, e depois eu vou tentar gravar esse barulho por fora, para a gente falar mais sobre o barulho dessa Ford Ranger. Vem comigo no vídeo, eu mostro para vocês, vem comigo. Bem, pessoal, a Ranger está aqui, né, e o que nós vamos fazer, ó. Vou dar uma volta, liguei o carro, vamos sair para ver esse barulho, quero mostrar o barulho por dentro, como se fosse o condutor, né, o dono da Ranger aqui, andando. Ele chegou para nós, escreveu alguns barulhos, possivelmente já fez algumas pesquisas. Eu não sou contra, as pessoas podem pesquisar, sim. Aí tem bastante canais aí que tem informações técnicas, bastante profissional aí, postando dicas e algumas sugestões técnicas aí, né? Então a pessoa talvez pesquisa, ou o conhecimento dele no dia a dia, de experiência com o carro, e ele falou, ó, tem um barulho no carro de carroceria, né? Vamos ver se a gente ouve esse barulho, ó. Mas, e aí eu vou colocar o microfone, vai ali para vocês aí, para a gente tentar ver de perto onde é esse barulho e vamos mostrar no final desse vídeo. O que nós achamos, o que nós identificamos, ó. Ele ouve um barulho assim, quer ver, ó? Vamos tentar ouvir, ó. Vê se vocês ouvem barulho. O microfone está comigo, acho que ele não vai apresentar muito, está muito longe do barulho, mas ele ouve um barulho assim, ó. Quer ver, ó? Não sei se vocês estão ouvindo, né? Barulho que dentro é esse barulho, ó. Então a pessoa vem, descreve, né, o barulho, eu ando com o carro, testo, né, já ouvi o barulho, já tenho uma noção onde eu vou aproximar lá para olhar esse barulho, né, não vou distanciar muito, porque o barulho é bem próximo ali da suspensão, realmente, né, e aí nós vamos levantar esse carro e vamos identificar esse barulho, mas antes eu quero colocar o microfone lá perto desse barulho, dar uma volta, né, para a gente ver e mostrar para vocês que você está ouvindo o barulho por dentro do carro, como se fosse condutor. Agora eu vou colocar o microfone e a gente vai ouvir o barulho lá de fora, vamos gravar o barulho lá fora, para vocês verem esse barulho que incomoda esse proprietário da Ranger aí, né, esse barulho. Então, nós vamos até a oficina, eu vou colocar o microfone lá, a gente vai dar uma volta e eu mostro para vocês. Vem comigo no vídeo e eu mostro para vocês. Aí, pessoal, o microfone, amarrei, coloquei ele aqui, tá? Ele vai captar o som da, da suspensão, tá? O som mais agressivo, mais próximo do que nós estamos imaginando aí. Eu coloquei para a gente ver o som bem característico, né? Quando é estridente. Existem inúmeros sons, mas nesse caso aqui, quero mostrar para vocês de perto um som da suspensão da Ranger, tá? Essa Ranger aí, ó.
Bem, pessoal, o que daí pediu para ouvir, né? Agora a gente vai retirar o microfone. Vamos identificar esse barulho para vocês verem. Bem, pessoal, Ford Ranger, eu prometi para vocês, já colocamos no elevador, né? Colocamos no elevador, ele está aqui. E a gente vai bater um papo, falar rapidão sobre cada tipo de barulho, cada veículo, que são características diferentes. Esse carro, para nós, é uma Ranger, um carro robusto. Então, um barulho pequeno, ele não nos leva a imaginar que seja bandeja, né, um pivô, um amortecedor, por quê? Pode descartar isso aí, o barulho é pequeno, não é pancada. Então, aí é a expertise do mecânico, né? Primeiro, esse carro roda rural, tá vendo lá? Mato, bastante matinho, capim. E aí, se você for olhar direito, a gente vai ver que existem algumas partes que tem, ó, aqui, ó, olha que tá enfiado aqui, ó, um graveto enfiado, tá? A madeirinha enfiada aqui, ó, a madeirinha dura, ela é bem dura, tá vendo, ó, dura, é um pedaço de madeira mesmo. O cara faz rural mesmo, ele anda no Pantanal, bastante barro, peito de aço amassado. Então isso já nos descreve quem é um paciente. É um paciente que ele faz uso extremo, bastante extremo. E o que eu posso falar para vocês, ó, bieleta, seu carro, você tem carro aí, 99% dos carros tem bieleta. A bieleta é o primeiro a fazer barulho e estragar. Então não vai ser um amortecedor, uma suspensão, que vai estragar primeiro. A bieleta vai ser o cara que vai estragar primeiro. Então a gente já suspeitava de ser uma bieleta. Nesse caso, por que ele estragou? Se vocês olharem ali, os gravetos, eles furam a coifa da bieleta. Ele vai furar essas coifinhas, que é a proteção. Vai sair a graxa, vai sair toda a graxinha, tá? Se vocês olharem aqui, ó, essa bieleta tá travada. Ela não mexe. Eu vou tentar mexer a outra, a gente vai ver que a outra vai mexer. Quer ver? Vamos esterçar para lá. Vocês vão ver que a outra vai mexer. Vamos esterçar assim, ó. Deixar quase em linha reta. Deixei em linha reta, ó. Essa não mexe. Então essa tá travada. Essa aqui ela mexe, ó. Vou tentar mexer para vocês verem, ó. É molinha a bieleta, ó. Olha lá em cima, ó. Tá vendo, ó? Olha lá. Ela mexe, tá vendo? Ó. Mexer melhor aqui. Deixa eu ver, ó. Mexeu. Tá vendo? Olha lá. Ó, mexeu. Tá vendo? Mas ela fura essa coifa, que é um carro que vai rural. Furou a coifa, sai a graxa, entra óleo e areia, trava a bieleta. Então o barulho desse carro é a bieleta. Com certeza é a bieleta travada, ela vai bater, ela não tem mais a forma de amortecer, aqui dentro ela é como se fosse um pivô, né? Ela arrebentou, criou folga, está batendo, é a bieleta que está batendo nesse caso aqui. O barulho que nós gravamos, mostramos para vocês, a gente vai trocar as duas bieletas. Eu acho desnecessário fazer o vídeo, colocar o microfone e mostrar para vocês aqui. Acredito que vocês confiam no que eu estou falando. E nós vamos somente trocar a bieleta. Não tem que ver pivô, nada, porque nós já olhamos. Então não adianta ficar desmontando, analisando. Já vi, não tem furo nas coifas dos pivô, tá vendo? Tem nenhum furinho. Ainda bem, os gravetos não entrou aqui. As coifas da roda estão inteiras. Suspensão é bem robusta, descarta amortecedor, puxa de bandeira, que é um barulho mais... barulho leve, vamos falar assim, não é um barulho de impacto. Então, nesse caso aqui, só é a nossa velha e conhecida bieleta que a gente vai trocar e esse cliente vai ficar satisfeito. Eu vou mostrar para vocês ali, o carro que roda rural, ele é um carro extremo, né, dos extremos. Então ele entra muito mato, graveto, olha lá, ó, sujeira, tá vendo? Capinha ali, e aí ele vai perfurando as coifas, adentrando nas coifas, nos pontos de movimentação da suspensão, ele vai impedindo, entrando água e areia, por isso que tem o barulho. Então o barulho na nossa velha e conhecida Ford Ranger é nossa velha e conhecida bieleta, tá bom? Pessoal, dica legal para vocês aí, tá? Nosso canal é um canal de dica, é diferente, não é um canal segmentado para a parte mecânica, tá? Não é um canal segmentado aí para o mundo automobilístico, ele é infinito, mas o nosso canal é um canal segmentado, voltado para a parte manutenção, reparação e dica para vocês aí. Se você não é inscrito, já se inscreva lá. Deixe também o seu like, seu joinha. Um abraço a todos. Valeu.